que a gente tem que esquecer a euforia do jogo contra a Pitt, é um jogo completamente diferente. Foi dois jogos duros contra eles na fase classificatória, um a gente ganhou por um gol, outro a gente empatou. Eles estão com moral alta, eles tiraram o melhor time, o time 7 vezes campeão aqui. Se a gente acha que a gente vai entrar em campo e passar por cima deles, não vamos. Vamos passar só jogando. Os caras têm tanta credencial como nós para estar aqui. Tiraram o melhor time, em teoria, do Clube União. 7 vezes campeão. Então eles estão com a moral lá em cima. É o time que você sabe que marca duro, é um time alto, um time forte, com menos mobilidade. Então jogar com velocidade, exato. Procurar ter velocidade. O Monza hoje está um pouquinho mais liberado, o José segura um pouquinho mais, deixa o Monza liberar mais, vamos jogar pela direita, tá? Manter a marcação, o Nando continua como segundo zagueiro, a mesma coisa que a gente vem fazendo ao longo do ano inteiro, tá? Gurizada, manter o que eu gostei do jogo da Pitch, cara, toca e movimenta, toca e movimenta, toca e movimenta, dá a opção. Aquele dia, eu tirando dois, deixando dois alas liberados, mudou bastante. Mudou por quê? Porque a gente tinha toque e tinha liberado. Então assim, ó, toca, vem, movimenta, vamos procurar tocar, manter a posse de bola, marcação lá em cima. Eu acho que a gente deve manter a marcação que a gente tem no jogo contra a Pitch, ao meu ver. Se vocês acham que não, que a gente sai marcando atrás, eu acho, mas acho que foi bom. Essa bola entrou sempre quebrada pro zagueiro, ficou fácil pro Cristiano jogar, porque eles erraram 6 a 7 bolas seguidas de saída de jogo. Por quê? Porque a gente marcou lá na frente. Manter essa marcação na frente. Manter o que a gente vem fazendo, velho. Troca de bola, atenção na marcação. É um time alto, atenção nos escanteios, bola parada. O Fabrício vai ter que botar alguém no primeiro pau de novo. Atenção, velho. Muita atenção nessa bola. Cristiano tem que marcar o cara mais alto, não adianta. Passa o teu pro outro, tá? Cara, eu acho que a gente tem que... Falta, eu acho que vocês não têm que se preocupar. Acho que nós temos que manter a pegada que nós tivemos no outro jogo, velho. Semifinal é assim. Nós estávamos tendo um jogo com uma ou duas faltas, isso não pode acontecer. 7 faltas, de repente também não possa acontecer, cara, mas é mais certo que ter uma ou duas numa semifinal. Quando o cara tá vindo, velho, cara, é a falta inteligente, é a falta que tu vê que o cara vai sair sozinho, que tá entrando alguém, segura o cara, faz a falta, baixa. Tem gente pendurada, vamos jogar a milhão, só não vamos tomar cartão por reclamação. Tomando cartão durante o jogo faz parte, é isso aí. A gente tem que pensar em chegar aonde? Na final, não adianta a gente estar pensando na final. Vamos chegar na final, gurizada. Vamos se importar com a final, vamos se importar em passar. Quem tiver pra jogar, vai jogar, velho. Os caras estão nos respeitando pra caralho, velho. Os caras estão nos respeitando, velho. Vamos fazer o mesmo, velho. Vamos respeitar, velho. E a mesma pegada do último jogo. Pegada, gurizada. Pegada. Tem que fazer por nós. Se não vamos nessa, vou fazer por nós. Chegou a nossa hora aí, era o que a gente queria. A gente não falou, velho. A gente tá desde março aqui penando. Tamo aí, cara. Aí, ó. Semifinal é o que tu queria. Não pode passar por nós. E outra coisa, todo mundo se ajudando em campo aqui, ó. O cara ali, ó, vê que o parceiro foi, velho, volta pra ele. E aquela história ali, ó, vamos ficar presos ali pra gente não levar essa bola. Porque a linha da frente, nós vamos marcar eles lá e vão se pedalar na frente. Aquela bola vai sair, vai sobrar no meio. A gente vai pegar lá na frente e vamos lá cruzar. Calma, responsabilidade que eu pedi no outro jogo, responsabilidade é, o cara que passou é meu, eu vou fuder minha vida, mas eu vou atrás dele, tá? Boa. Corpo mole nunca, tá? Isso aí, respeitar o outro sempre, só que mais vontade que o outro sempre. Ganhava, na bola. Isso aí, velho. E a bosta de quarto colocado, não quero, não a puta quer, que pariu, velho. Não, velho.